E do Portal Cultura, Funtelpa. Cadê o microfone? Está sem áudio, não? Está sim. Vocês estão ouvindo? Disseram que não está sem áudio. Mas é o seguinte, estamos terminando o programa. Obrigado a todos. Oi. Vamos terminar com mais uma que está no repertório. Vamos lá. Não acredito na vida de vocês. Vamos, Madalena. Muito obrigado a todos. O Cena Musical tem a produção do meu amigo Fabrício Rocha, que está ali escondidinho. Fabrício, obrigado, Fabrício. Obrigada, Cultura, TV Cultura, Rádio Cultura. Muito obrigado pelo espaço. Thank you.